Vamos atualizar você sobre o estado de saúde e trazer a mais recente informação relacionada à cantora Preta Gil. Desde janeiro deste ano, Preta Gil tem compartilhado nas redes sociais sua jornada enfrentando um câncer. Ela tem enfrentado momentos difíceis e delicados com muita fé, força e esperança. Recentemente, uma decisão médica difícil foi comunicada a ela, e essa informação foi compartilhada com seus fãs. Por favor, se inscreva no canal, nos apoie e deixe o seu like para o canal não parar. Trazemos notícias diariamente, nos acompanhe, os vídeos aqui são curtos e informativos. Obrigada por nos apoiar, continue no canal diariamente acompanhando as notícias. Até então, a expectativa de Preta Gil era passar por uma cirurgia sem a necessidade de uma bolsa de colostomia. No entanto, após exames mais detalhados, os médicos concluíram que será necessário fazer a colocação da bolsa de colostomia. Essa decisão, embora compreensível, apresenta desafios adicionais. Preta Gil, em uma entrevista, expressou o desejo de encarar essa situação como uma amiga da bolsa de colostomia, buscando enfrentar esse desafio com positividade e resiliência. Diante disso, mais uma vez, solicitamos suas orações e mensagens positivas para Preta Gil. Esperamos que ela possa superar esse momento complicado com força, fé e o apoio médico necessário. Acreditamos que, com determinação e o cuidado médico adequado, Preta Gil conseguirá superar esse obstáculo em sua jornada de cura. E se você está a fim de fazer uma grana extra, acessa o link que disponibilizei abaixo na descrição. Alex Vargas, um grande nome nesse ramo, irá te ajudar assim como está me ajudando. Garanta já sua vaga, eu recomendo. Me fale de qual cidade e estado você é para eu saber aonde está chegando os vídeos aqui do canal. Sua inscrição também é muito importante. E se você estiver a fim de fazer uma graninha extra, acesse o link que deixei abaixo na descrição e nos comentários. Até mais. E se quiser mudar de vida, faça igual eu e dê o primeiro passo. Até mais.